Ontem, pra onde eu olhava na internet, era gente falando do tal do Steam Deck. Não confundir com Stream Deck, ok? O tal do portátil aí da Valve, né, da Steam, rodando jogos da Steam agora de forma portátil. Né, a galera ficou bem animada, mas em contrapartida, né, teve a galera que fez análise mais crítica e... Será que isso vai vingar? Né, vamos comentar sobre isso aqui, o porquê que a galera ficou tão eufórica com isso. Então, antes de começar o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, puxa a bugueira, você tá aqui do nosso lado e vambora pro vídeo. Então, né, o Steam Deck aí foi anunciado, ele tem mais ou menos o desempenho de um PlayStation 4, tá, um PlayStation um pouquinho abaixo do PlayStation 4 e do Xbox, tá? Da geração passada. Bom, ele tem 1.6 teraflops aí, então é um pouco mais forte que o Switch, né, na verdade, e ele roda joguinhos, assim, mostraram rodando joguinhos como Control, por exemplo. Control é um joguinho um pouco atual, de certa forma, né, e rodando bem a princípio. Só que, né, interessante, né, o fato da gente rodar esses jogos num portátil, isso é legal, só que tem outros pontos aí, né, tantos, talvez, não muito bons pra ele. Primeiramente, vamos falar dos valores, tá? Ele não tem valor ainda disponível no Brasil, mas mais ou menos deve ser isso aí, ó. Você vai ter os três consoles de versões diferentes, eles são iguais em quesito poder, tá? Então o hardware dele é igual, o que vai mudar são os armazenamentos. Então você vai ter a versão de 400 doleta, que tá 64 aí, gigas de espaço pra você. É um tamanho pouco, né, dependendo do jogo que você vai instalar só um e tem que ficar desinstalando, é pouco esse tamanho, ele vai vir por 400 doletas. Se vier aqui pro Brasil, geralmente eu faço essa regra, se é 400 dólares, multiplica por 10, quase sempre funciona isso, né, com margem de erro de 500, então ele deve vir entre 3,5 a 4,5, né, de reais. Aí a versão de 256, que já é um espaço interessante aqui, já dá pra você instalar bastante jogo, né, ele vem por 529, então deve vir entre 4,5 e 5,5, 5.500, deve ser nessa faixa. E o último, que é de 512, que tem algumas coisinhas a mais, mas em geral a performance é a mesma, tem um armazenamento mais rápido, ele vem por 649 dólares, que multiplicando aí vai dar entre 6 e 7 mil reais. Então essas são as faixas de preço do Steam Deck, tá? Ele tá com a faixa de preço parecida com os consoles da geração passada, só que de uma forma portátil. Isso é interessante? De certa forma, é interessante, né? É legal ver rodando no portátil. Se ele desse, pô, ia adorar ter isso aqui pra jogar e tal. Só que, né, vamos fazer uma análise um pouco mais profunda aí. O console em si é animador, é legal, cara, de ver. Eu tô vendo muita gente hypado com ele, pô, legal, de boa. Mas, assim, alguns pontos, assim, a pensar. Primeiro, o valor, né? Dependendo do valor aí que você for pegar, ele pode estar na casa dos 4 e pouco. Hoje em dia, você não vai achar um PC que rode, por exemplo, ele roda Control. Você não vai achar um PC muito fácil, me corrija se eu estiver errado, mas você não vai achar um PC com tela por 4 mil reais, com monitor, que você consiga rodar um Control, né? É difícil. Não sei depois da crise, talvez, mas por enquanto, assim, nesse cenário que a gente tá aqui, talvez não. Talvez você não ache um bom. Então ele pode ser uma boa porta de entrada, talvez, dependendo. Só que vale lembrar, né, que você vai gastar provavelmente uns 4 e pouco, a 5 e pouco, nisso aqui. Você vai ter que comprar dock, que não deve ser algo muito barato, né, se você quiser usar na TV, por exemplo. Então vai ter um gastinho a mais. Só que ainda assim, ele pode ser de fato uma boa porta de entrada pra galera que quer jogar videogames, cara. Então eu achei isso bem interessante pro console. Isso aí pode ser um ponto bem positivo. Só que eu estou falando da versão mais barata, que é a versão de 64 GB. E pelo visto você não tem nada de expandido, você não pode expandir isso aqui. Não sei se os caras vão inventar algum HD externo, alguma coisa futuramente, mas por enquanto não. Então vamos trabalhar com isso aqui. O problema é esse, né? Você vai ter um espaço de armazenamento muito pequeno. 64 GB hoje não dá pra nada, cara. Só se você jogar muito indie, aí você dá pra lotar de indie. Mas, né, os jogos atuais, cara, é complicado. E eu não sei ainda se esse espaço de armazenamento, ele vai ter o espaço de sistema já ocupando ele. Provavelmente sim, então não é 64 GB purinho não. Ele vai ter uns 5 GB talvez de sistema. E só pra gente ter noção, um jogo que eles mostraram rodando, que parecia estar rodando muito bem, que é um jogo atual até de certa forma, é o Control. E o Control ele precisa de pelo menos 40 e poucos GB disponível. Então já vai quase todo o seu espaço dentro do console. Aí, né, se você quiser já uma opção maior, ele já vai quase pra casa dos 6 mil reais. O que já dá pra você montar um computador
com os specs de control no recomendado por esse valor. Então você compra um PC por R$6.000. Claro que tem um monitor, alguns periféricos que você vai ter que comprar, só que você compra por esse valor. E aí, pra mim, acaba já não valendo tanto a pena. A não ser que você realmente jogue num portátil direto, você use muito portátil, porque muita gente, eu, por exemplo, e muita gente eu conheço que tem um Switch e basicamente não usa ele no modo portátil, é quase 100% na TV. Então, nesses casos, né, dependendo, ele já não vira mais um console de entrada tão bom do meu ponto de vista. Ainda mais depois que começar a baratear o preço das placas. Então, né, acaba que depois das versões com um pouco mais de armazenamento, se você não for um cara que goste muito de portátil, ela já acaba sendo um pouco mais inviável que o PC, tá? Mas basicamente é isso. Eu acho que vai ser um bom consolezinho de entrada, dependendo do que tu quer jogar. Hein? Só que ele é um pouco mais limitado que um PC, né? Por mais que ele seja um mini computador, né, usando ali um portátil, porque você vai ter liberdade, se você quiser instalar Windows, jogos da Epic, por exemplo, que te dá uma liberdade maior que um Switch, por exemplo, né? Ainda assim, ele é limitado, porque você vai usar basicamente o SteamOS, você não instalar um Windows, que é otimizado para ele, provavelmente jogos vão rodar muito melhor no SteamOS, e o SteamOS é um Linux, então tem limitações, tem jogos que você não vai conseguir rodar, porque o SteamOS tem jogos que rodam no Linux, e tem jogos que são meio que, eles convertem, né, a API ali do Windows para a API Vulkan, que é do Linux, então você consegue emular esses jogos a partir, né, do Windows pro Linux. Dizem que funciona muito bem, se tem pouca perda de performance, dizem que funciona até bem. Mas existem muitos outros jogos que ainda não são compatíveis com isso, tipo, principalmente jogos multiplayer, porque para isso você precisa de uma certa forma acessar arquivos do jogo e os multiplayers detectam isso como uma espécie de anti-cheat, então como se você estivesse tentando instalar um programa ilegal ali no jogo para trapacear, então você não consegue. Então ainda vai ter limitações para um tipo de público isso aqui, no caso do SteamOS. E se você instalar o Windows, pode ser que provavelmente você tenha queda de desempenhos, porque eu acredito que ele é feito, otimizado para rodar no SteamOS. Porém, uma coisa que eu vejo este consolezinho dando muito certo, provavelmente, né, talvez seja para a galera que gosta de emulação. Isso daí pode ser algo muito bom, cara, porque você vai ter um emulador mais poderoso de todos. Vai ganhar qualquer emulador desses Android que você tem. Vai poder emular PlayStation 2, que muitos não emulam, é bem difícil. Até talvez, eu não sei se ele aguenta o PlayStation 3, talvez possa até aguentar, né? E aí a gente entra numa parada mais louca aí. Será que vai rodar emulation do Switchão, mané? Porque aí o samba fica maluco. Aí vai ficar legal a parada. Porque, cara, ele é quase um concorrente direto, né, ao Switch. São dois portáteis híbridos, né, porque esse aqui também é híbrido. E o negócio roda o joguinho da concorrência ali, né, dependendo, até melhor. Será que vai? Não sei se vai rodar, não sei. As configurações dele rodam control. Eu acho que um computador que roda um control consegue fazer essas emulações. E se for, mano, aí o negócio vai ser um sucesso. Não por apenas ter jogos da Steam, e sim pela capacidade de liberdade que ele vai te dar pra fazer as coisas. Isso que eu acho que pode ser o brindezão, a maravilha do Steam Deck, sabe? Isso aí pode ser algo extremamente bom por causa disso. E o que mais me anima é isso, mais do que os próprios jogos da Steam, sabia? Então sim, pode ser um console promissor, ao mesmo tempo que ele não vai ser para qualquer tipo de público, né? Dependendo do que você faz e dependendo da versão que você quer comprar e dos jogos, vai valer mais a pena ainda você ter um PC. Você acaba pagando quase o mesmo valor por algo às vezes superior e com mais liberdade de jogos, eu poderia dizer, né? Mas isso aqui é com base num negócio que ainda não saiu, né? Mas nesse quesito, né, de emulação e tal, ele pode ser algo muito bom e interessante. Mas vamos ver como é que vai ser, né? Porque as Steam Machines era basicamente isso, né? Só que isso aqui é uma Steam Machine com uma tela de portátil, a grosso modo falando. É um computadorzinho de mão. Então, né, as Steam Machines não deu muito certo. Só que agora, quando você coloca o portátil, que você abre leques, né, para coisas portáteis que a galera gosta muito, que é emulador. Emulador é uma parada que combina muito com portabilidade, né? Que a gente gosta de jogar joguinhos de emulador portáteis, eu não sei porque a maioria gosta, mas é legal mesmo. Eu acho que isso aí já abre um leque diferente pro negócio, além dos jogos já da biblioteca grande da Steam, sabe? Então,
pode ser bom, pode dar certo, sim. Vamos ver como vai ser a recepção do povo. Eu fiquei animadinho também com isso aqui. É interessante, ainda mais nessa polêmicazinha toda aí dos joguitos de Switch. Vamos ver como é que vai ser. Então esse aqui é o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Muito obrigado pela visualização. Beijo, beijo, grande abraço. Fico por aqui. Beijo no popô. É nóis. E fui.